Fala galera, aqui quem fala o vagabus, manos, com mais um vídeo de Fortnite. E é o seguinte: daqui a pouquinho vai ser liberado cinco novos artefatos no mapa. No caso, né, os artefatos da sexta semana, que eu já estou mostrando na tela para vocês ali nos pontinhos em vermelho, tá? E agora eu vou entrar no jogo e mostrar os locais exatos. Olhem só, já estou aqui no norte do mapa, onde tem o farol. E aqui vocês podem encontrar um artefato alienígena que fica aqui nessa pequena casinha branca, tá? Não nessa casa maior, nessa pequena casinha aqui do lado, tá ligado? Você vai encontrar aqui dentro um artefato, é só vir aqui coletar, muito tranquilo. Outro artefato pode ser encontrado lá no complexo da colheita, tá? Fica aqui, bem do lado desse pequeno lago, tá? Tem esse laguinho aqui no canto esquerdo do complexo da colheita e vai ter essa casinha, né, de cor verde, essa pequena casinha, vou dizer assim. E aqui em cima vocês podem encontrar outro artefato, é só construir uma escada, né, e coletar, bem tranquilo. Não muito longe daqui, outro artefato fica bem do lado da doca desleixada. Ó, oh, a doca desleixada tá ali, né, que fica no canto de direito do mapa. E aqui vai ter esse pequeno bioma de cor roxa, né? Vou dizer assim. E bem no meio aqui das árvores, vocês podem encontrar, como dá para ver, outro artefato alienígena. O quarto artefato também não fica muito longe. Fica no topo de uma montanha de neve, tá? Bem perto aqui de Via do Varejo. Olhem só, já estou chegando aqui para mostrar para vocês. Olhem só, aqui tá a Via do Varejo, e vocês podem ver um pouco mais, né, pro sul aqui da cidade. Você encontrar essa montanha que tem aqui, né, manos, algumas barracas, né, tem um acampamento e o artefato fica nessa construção maior aqui, onde tem a escadinha de cor azul. Como dá pra ver, fica bem aqui. É só você coletar, super de boas. E o último artefato aqui da sexta semana fica no sul do mapa, ali mais ou menos perto da fábrica de descargas. Olhem só, aqui fica a fábrica de descargas, né? Todo mundo sabe. E aqui atrás, né, tem essa pequena ilha que tem esse castelinho, né? Um pouco quebrado. E você entrando aqui, ó, por baixo, vocês podem encontrar ó, bem aqui no centro desse mini castelo aqui esse artefato alienígena também. Então, tá aí, manos. Todos os 5 artefatos né, colocados no mapa aqui na sexta semana para você coletar e aprimorar ainda mais a skin do Quimera na sua conta. Então é isso, se você gostou, deixa o likezão aí porque me ajuda muito. E se você quiser apoiar o canal né, colocando a tag Vagabito na loja, eu ia ficar muito feliz mesmo. Então é isso, manos, aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.